Boa noite. A paz do Senhor Jesus. Então, um recadinho para cantar para vocês. Que é mais ou menos assim, ó. Quando você por um pompom se sente. Vamos fazer direito? Vamos fazer direito? Vamos fazer direito? Cadê, gente? Cadê? Tem músico aqui, adolescente, da minha época? Não tem, não, né? Hã? Cadê o Yuri? Cadê o Yuri? Foi no banheiro? Foi beber água? Hã? Oi, meu filho. Tudo bom? Hã? Tudo ótimo? Já tem bateria, já está ótimo. Né? Porque baterista crente a gente tem aqui na Devec. Fica de pé no seu lugar rapidinho. Para você que não sabe, é mais ou menos assim, ó. Bem romantiquinho, amigo. Tá? Bem romantiquinho. Quando você por um pompom se sentir sozinho, você por um pompom não estará sozinho, você por um pompom o Senhor está com você. Aprenderam? Quem já sabia o por um pompom? Agora a gente vai fazer o quê? Você vai escolher uma pessoa bonita aí perto de você. Você vai cantar pra ela. Você não vai ficar sozinho hoje nessa noite. Porque por um pompom o Senhor está com você. Para de palhaçada que se você chegou aqui triste hoje, você vai sair feliz por um pompom. Então vamos começar com o quê? Samuel? Vamos num reggae, só pra começar, pra gente começar calmo. Vamos lá, pega a mão do seu irmão aí. Vai. Cadê a Drica pra fazer segunda voz comigo aqui? Vem, Drica. Quando você por um pompom se sente... Tem que dançar reggae, irmão. Você por um pompom não estará sozinho, você por um pompom o Senhor está com você. Em homenagem ao pessoal do Nordeste, em homenagem ao povo do Nordeste. Quando você por um pompom se sente. Vem, pessoal da dança. Vem, vem me ajudar. Sozinho você por um pompom o Senhor está com você. Mais o quê? Calma! Hã? Calma! Vocês estão muito... Reggae já foi, amor. Você não tá no culto, não? Hã? O pessoal lá do sul, qual é o ritmo? Ô, povo sem cultura, não tem cultura. Tem cultura não, gente? Qual o ritmo lá? Hã? Vai num pagodinho. Não tem nada a ver com o sul, mas tudo bem, vai, irmão. Ó o pagode da assembleana aqui, ó. Quando você por um pompom. Vem, Drica! Sente.
ti. Sozinho você, porão pom pom, não estará. Sozinho você, o Senhor está com você. Agora, Rio de Janeiro, solta um pancadão, DJ! Oh, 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 vai! Quando você for um pompom, se sente sozinho, você for um pompom, não estará só. Ora, papá, está com você. Fala um ritmo aí, Pastor Gabriel, pra terminar. Hã? Vamos aqui no corinho de fogo. Não, bota um corinho de fogo, tipo o Joquebed. Vai! Dobra esse tempo aí, meu filho. Corinho de fogo, vai! Quando você for um pompom, se sente sozinho. Ô, Glória! Não estará sozinho. Você, porra, papá, o Senhor está. Eita! Com você. Pra terminar! Rock and você se sentir sozinho, você fora a popó, não estará sozinho, você fora a popó, o Senhor está com você. Glória a Deus! Coisa linda! Enquanto você tá aí, porão pompom, senta, porão pompom, e abre a Bíblia e cala a boca, porão pompom. E agora nós vamos conversar rapidinho. Papo sério, rapidinho. Ai, eu acho que eu dei uma envelhecida. Eu tô desconfiada. Eu tô desconfiada. Eu acho que eu sei colocar esse negócio aqui, sim. Abre sua Bíblia aí, em Mateus, capítulo 4. Eu vou ler um versículo na Bíblia. Antes, enquanto você está abrindo aí, já cheguei cantando por um pompom, gente. Olha aqui, se você não sabe, eu escrevi um livro, gente. Olha que chique. Se eu escrevi, você também pode escrever, ó. E esse livro é para você que é adolescente, cheio do Espírito Santo, que gosta da palavra, que ama a palavra. Minutinhos, um devocional para adolescentes. E hoje, só na mão da tia do trem, tá na promoção. Tá? Na mão da tia do trem, tu compra uma Bíblia, ali na tia Glorinha, tá? Fala, Glorinha! Glorinha, hoje vai ficar feliz. Tu vai comprar uma Bíblia que custa quanto essa Bíblia, Vanessa? R$90. É caro? Tá caro? Claro que não, porque é a palavra de Deus. Mas hoje na mão da tia tá mais barata ainda, tá? R$60, tá barato? Barato pra caramba. Várias capas maneiríssimas. Tem essa daqui que eu amo, que eu gosto pra caramba. Que é inglês, né? Que é a língua que eu domino. Então, assim, é um negócio que é love, hope e faith, né? Eu tive a oportunidade de pregar nos Estados Unidos e eu fui sozinha. Aí eu falei, Léo, como é que vai ser? Ele, quando chegar lá, repete tudo que o cara falar. Aí eu cheguei na hora de passar no, ali na,
no moço do, né, do carimbo. Aí eu falei assim a ele: good morning. Good morning. Aí ele perguntou assim, não vou repetir em inglês para eu não pagar muito mico. Aí ele perguntou assim para mim: não vou falar, essa eu sei falar. Final destination. Aí eu peguei minha cola e falei: final destination eu sei pra caramba, hein? Aí eu, bastante. Com sotaque, irmão, que eu não sou boba. Sou filha do rei. Aí eu, bastante. Aí ele... aí essa frase eu não lembro. Aí ele perguntou assim: o que que você está indo fazer lá? Que isso, gente? Que delícia. Que isso, filho? Fica bem baixinho, tá? Bem, bem baixinho. Aí eu falei assim: o que você vai fazer lá? Aí o Léo mandou repetir, eu repeti. Eu falei: o que eu vou fazer lá? Aí eu... o Léo falou assim: se ele perguntar o que você vai falar, você responde que você vai pregar a palavra de Deus. Aí eu lembrava. Aí eu falei: vou pregar a palavra de Deus. Ele: welcome to States of America, thank you very much. Aqui, ó. Entrei linda e maravilhosa. Então, meu irmão, compra esse negócio aqui em inglês, ó. Faith, hope, love. Pra tu ir treinando teu inglês, pra tu ir lá pros Estados Unidos evangelizar a Mickey, a Minnie, amém? E aí, se tu comprar com um minutinhos, fica quanto? Hã? É o que, gente? Papel custa dinheiro, sabia? Tem um negócio aqui que custa dinheiro, que 60. Se você comprar os dois, ó, o livro é 50, a Bíblia é 90. Agora enlouqueceu! É hoje, aqui, ó. Só na minha mão, quanto é, Glorinha? R$100, os dois. Tá barato ou não tá? Hã? E aí, o que tu vai fazer? Tu vai... fala pro teu irmão aí do lado que tá perto de você: vou te dar um de presente esse kit aí, eu sei dar. Beleza? Amém? Gente, eu fiz uma escova linda no cabelo. Vou sair daqui com uma, né? Uma desesperada, mas tudo bem. Não adianta fazer muita coisa, mas glória a Deus. Se eu no final tiver... né, Kevin? Kevin me chamou pra fazer um negócio lá, mas eu tava onde hoje, Kevin? O que eu passei mensagem pra você? Eu tô orando, ou tô me consagrando. Deixa eu ir toda arrepiada, não tem problema, pelo menos eu vou crente, né? E tamo aqui. Mateus, capítulo 4, versículo 19, você já achou aí? Amém, glória a Deus, igreja da palavra, o pessoal acha rapidinho. Antes eu quero agradecer ao meu pastor, Silas Malafaia, pela oportunidade. Nosso líder de adolescentes aqui, pastor Lucas, pastor Odilton, Romilson Júnior, Tamires Malafaia, brincadeira, Tamires. Vamos lá, gente. Mateus 4,19 diz assim, ó: e disse Jesus: sigam-me, e eu farei de vocês... E eu farei de vocês pescadores de homens. Deixa eu só te dar uma resumidaça. O que estava acontecendo aqui em Mateus? Em Mateus e nos evangelhos, né? Mateus, Marcos e Lucas, que é, né, ali um compilado de coisas que são escritas bem parecidinho, alguns com mais, outros com menos. Deixa eu só te dar uma resumidaça aqui, tá? Jesus nasce. Jesus ganha presente. Jesus foge com a família para o Egito. Jesus volta para Israel. Jesus tem um encontro com João Batista. Jesus é batizado por João Batista. Jesus é levado ao deserto para ser tentado. Jesus começa a pregar. Aqui nesse versículo, Jesus começa a pregar. E aí, irmão, deixa eu te falar um negócio. Quando Jesus começa a pregar, quando Jesus começa a falar, quando Jesus começa a abrir a sua boca, o que que acontece? Tem transformação, tem cura, tem mudança de vida. E aí, o que que estava acontecendo aqui? O povo começou a
Vamos lá ver o que está acontecendo aí, gente. Vamos lá juntar nesse cara que eu acho que ele está falando um negócio aí que tá falando, está mudando a vida dos outros, está fazendo milagre, está acontecendo umas paradas doidas aí. Vamos lá ver o que está acontecendo. E foi isso que aconteceu. E aí Jesus, topmente, incrivelmente, falou assim: eu tenho que escolher uns caras, né, pastor Dilton, para poder me ajudar aqui, para poder me auxiliar, porque senão, ao invés de eu morrer crucificada, eu vou morrer pisoteada aqui já já. Porque a própria palavra de Deus, lá em Lucas, que é uma passagem complementar aqui, é uma passagem que conversa com essa daqui, vai ensinar o que para a gente? Um pouquinho antes que Jesus estava sendo comprimido pela multidão. Não é comprimido não, tá, gente? Jesus estava sendo apertado, todo mundo ali querendo ver o que estava acontecendo, sabe? Hoje em dia, se fosse nas redes sociais, eu não sei, eu fico em dúvida se Jesus ia ser muito seguido ou muito cancelado. O que tu acha? Hã? Também acho, né? E rapidinho alguém ia dar um jeito de lá em cima, lá, sabe? A voz do seu Xandão, rapidinho, ia dar um jeito de calar ele. Falar assim, esse aqui não pode falar aqui não, hein, gente? Tá falando um negócio aí que tá indo contra o que eu acho. Que isso? O vice-deus ia rapidinho ali, ó. Aqui não, hein? Vamos calar esse cara. Então, eu acredito que Jesus, de tanta gente ali, ele tava precisando de ajuda. Ele tava precisando, não que ele precisasse de ajuda, mas ali, enquanto homem, ele precisava de gente pra ajudar ele e principalmente para cumprir um propósito. Aqueles homens iriam cumprir um propósito. E aí a gente chega aqui em Mateus, no capítulo 4, nesse versículo que a gente acabou de ler. Eu vou falar três coisas rapidinhas. Fala pro seu irmão que está do lado aí. Fala assim, não fica ansioso não, que vai ser rapidinho. Vai ser bem bacaninha, rapidinho. Três coisas, fala assim, três coisas. Isso, fala de novo para ele entender, três coisas. Porque hoje em dia a galera não entende, a gente faz número, a gente faz isso aqui para o pessoal entender. A primeira delas, três lições que a gente tira aqui desse texto. A primeira delas, gente, meu negócio não está querendo, desceu, aleluia, glória a Deus. A primeira delas é que Jesus, antes de chamar esses caras para serem discípulos, ele faz esses caras viverem uma experiência. Uma experiência extraordinária. A própria palavra de Deus vai dizer, lá em Lucas, que eles ficaram espantados. Qual foi? Que experiência foi essa? Vamos pensar aqui o que estava acontecendo. Tá? Mar da Galileia. Quando eu entrar na Galileia. Entendeu? Mar da Galileia. Tava Pedro e o seu irmão. Como é que era o nome do irmão de Pedro? Glória a Deus, o pessoal sabe. André. Lá fazendo o quê? Pescando, obrigado, isso. E Tiago e João, ali próximo, fazendo o quê? Hã? Não, pescando não. Eles estavam ali dando arrumada nas redes, ali organizando. Eles estavam ali, só, entendeu? Aí, Jesus chega aqui e fala assim, aí, tô precisando de uns caras aí, entendeu? Uns caras assim, novinhos que nem vocês. Os caras... E uma coisa que, estudando esse texto aqui, provavelmente, não posso afirmar, mas provavelmente, sabia que esses caras aqui eram novinhos? Que a gente vê os filmes, né? Os discípulos tudo já... Eu acho que já tava no fim da vida ali, né? Mas os filmes retratam assim os... Mas eles eram novinhos, sabe por quê? Os meninos,
eles ficavam na sinagoga, nas sinagogas tinham escolas, eles ficavam ali aprendendo, decorando versículo, que nem você faz lá na sua casa. Aprende de Bíblia, lê Bíblia, decora versículo. Sabe os versículos que o pastor Silas pede pra gente decorar? Então, você fica lá na sua casa, igualzinho o pessoal faz, a mesma coisa. E eles estavam ali aprendendo. Com 13 anos, esses caras ou eram escolhidos por algum rabino para poder ser treinado, para poder virar um cara ali, né, diferenciado ali naquele lugar, ou então eles iam trabalhar no ofício do pai. Iam ali para continuar a sua vida, continuar. Então, essa idade aí era entre os 12 e 13 anos. Mas, Vanessa, e a idade limite? Você sabe que acontece uma coisa engraçada aqui? É que o Pedro chega uma vez com os discípulos, Jesus, Pedro e os discípulos, numa das sinagogas, aí os coletores de impostos falam assim: vem cá, vocês não vão pagar imposto, não? Tô sabendo aí que vocês não estão pagando imposto. Só que sabe quem é que pagava imposto, pastor Gabriel? Quem tinha mais de 20 anos. E aí Jesus fala assim, olha só, Jesus responde para Pedro: vai lá, pega um peixe, abre a boca do peixe, pega a dracma e paga por mim e por você. Não pagou pelos outros. Porque provavelmente Pedro tinha mais de 20 anos. E era o único que a gente sabe que tem certeza que era casado. Porque Jesus, inclusive, curou a sogra de Pedro. Então a gente pode imaginar que esses caras eram caras assim, novinhos quando foram chamados. Eram caras como você que está sentado aí. De repente falou assim: Jesus não vai me chamar para nada, gente. Estou aqui, ó, só aqui olhando para o lado, cantando porão pompom, querendo um namorado. O namorado não vem, graças a Deus que tu não está, né? Tá na idade para isso, pastor Lucas. Tem que fazer o que agora? Estudar, né, gente? Estudar, fazer um estágio, fazer um negócio maneiro aí. Então, a gente pode imaginar que esses caras eram novinhos. E aí Jesus chega com essa proposta: vamos lá, que eu vou fazer de vocês pescadores de homens. E aí antes, lá no, em Lucas, no capítulo 5, esses caras vivem uma experiência incrível. Qual é a experiência? Aquela experiência daquele corinho que você está acostumado? Você não sabe a passagem, você sabe o corinho. Pedro, Tiago, João. Pedro, Tiago, João, no barquinho, no mar da... Vai, meu filho. Jogaram a rede. Jogaram a rede. Jogaram a rede. Aonde? No mar da Galileia. Jesus mandou. Jesus mandou. Jesus mandou. No mar da Galileia. Que aconteceu? Cheia de peixinhos, puxaram a rede. Cheia de peixinhos no mar da Galileia. Resumindo, foi isso que aconteceu. Entendeu? Aí você fala assim: Vanessa, mas a gente canta essa música há tanto tempo, meu irmão. Agora eu quero que você seja muito criativo, que você é criativo para tanta coisa, tua mente é tão fértil. Você imagina esses caras tendo pescado a noite toda. Aí Jesus fala assim: não pescou não. Vai lá agora. Vai lá. Entendeu? Aí Pedro voltou, falou o quê? Me ferrei, senhoras e senhores. Estevão Ferreira. Mais ou menos desse jeito, né? Pra quem não sabe, tá boiando, o que é isso? É um meme, tá, gente? Na internet, que os adolescentes estão tudo falando. Cada cinco palavras, me ferrei. Estevão Ferreira, né? E aí, Pedro volta e falou assim: cara, que é isso? Pedro fala assim: eu não...
Jesus, se afasta de mim, que eu tô todo errado. Eu sou todo pecador, eu sou todo... Por favor, ele fala assim, não, vem cá. Porque eu quero fazer de você pescador. Eu quero mudar a sua vida. Eu quero transformar a sua vida. E olha que bacana. Eles ficam ali, olhando, admirando. Com aquela experiência. Aí eu quero te fazer uma pergunta aqui, adolescente. Quais são as experiências mais incríveis que você já teve com Deus? Ah, Vanessa. Foi o dia que o pastor Lucas pregou. Eu tava tão emocionada. Saí toda descabelada, com rímel aqui embaixo, parecendo um urso panda. Negócio maravilhoso. Olha, senti um arrepio. Tem gente que sente arrepio, gente. Não consigo entender esses arrepios. Tô arrepiada. É. Me conta outra experiência. Ai, Vanessa, foi o dia que eu bati 1K no Instagram. Fiquei tão emocionada. O dia que eu comecei a ser seguida no TikTok. O dia que eu... Olha, quando meu vídeo viralizou no TikTok, eu tive uma experiência extraordinária. Fala pro teu amigo assim, sabe quando você vai viver as maiores experiências com Jesus? Olha aqui pra mim. Quando você começar a viver intensamente isso aqui. Quando isso aqui não for uma simples conferência para você, não for um simples congresso, ai, vamos lá que eu vou ver o que vai acontecer, ai, vamos lá que vai ser maneiro, que vai ter jeito, DJ Naldão vai estar lá pra gente dançar, vai ser legal pra caramba. Não, irmão, não! Não é isso! Experiência é você entrar dentro do seu quarto, é o seu secreto com Deus. Ô, irmão, eu fui adolescente aqui nessa igreja. Eu fui adolescente aqui. E eu lembro que eu cantei num coral chamado Esmirna. E eu lembro que a gente fez um uniforme uma época, pastor Dilton. Não sei se o senhor vai lembrar. Né? Era uma saia vermelha e uma blusa amarela. E aí a gente começou a brincar porque a gente ganhou o tecido. E eu fiz para todo mundo do coral do Esmirna. Alguém por um acaso aqui cantou no Esmirna ou só eu? Cantou, Thaisa? Não acredito. Mas tu não teve esse uniforme bonito? Isso aqui é de 1930. Uma blusa amarela. Aí a gente ficou com o apelido que era o coral Mostarda e Ketchup. A gente ficou anos com aquele uniforme. A gente ia para as igrejas cantar. Cara, a gente tinha prazer. O pastor Silas falou aqui, na hora do ofertório. A gente tinha prazer. Meu irmão, tu tem luz no teto hoje, cara. Olha isso aqui. Cheio de moral, hein, pastor Lucas? Cheio de moral, hein, irmão. Luz no teto. Meu irmão, tu tem LED no teto. Você tem uma igreja top dessa que investe em você. Cara... Eu, tudo que tinha para fazer na igreja eu fazia. Eu era do Esmirna. Tinha um grupo de teatro do Evangelizarte. Eu tava lá. Pastor Ronaldo, não era o Ronaldinho, era o nosso professor de escola dominical. Eu falei, Ronaldinho, pô, eu acho que eu levo jeito para esse negócio de teatro aí. Aí ele é. Eu falei, pô, deixa eu participar aí do teatro. Eu queria viver na igreja, irmão. Eu queria morar na igreja. Eu estava ali. Eu gostava ali. Eu vivia experiências com Deus. Eu via pessoas sendo transformadas, adolescentes sendo transformados. Era bacana demais. Eu vejo hoje adolescente chato. Ai, não vou não. Porque vai estar muito cheio. Não vai ter lugar para eu sentar. Ai, eu acho que eu não vou não. Tu pede para um adolescente fazer uma oração? Ah, eu vou falar, hein? Ah. Pede para um adolescente fazer uma oração. Tá rodinha. Ora aí, fulaninho. Senhor, meu Deus, meu Pai. É o quê? Fala mais alto. Aí tu chega, aí tu fala assim, aí a mãe chega e fala assim, é que meu filho é muito tímido, Vanessa, minha filha é tímida. Aí tu chega no TikTok.
Fazer que nem meu pastor, vou até beber uma água. Aí chega no TikTok. Eu não consegui passar pro pessoal do som, mas eu vi um vídeo hoje. Tava preparando essa mensagem. Eu vi um vídeo. Perguntam assim pra menina, ó. Escuta só. Ela tá num podcast. Ela falou, o cara pergunta assim pra ela: Deus, o que, que significa Deus pra você? Ah, vocês viram, né? Aí ela falou assim: Deus, eita, me pegou. Deus é salvação, perdão. Aí ele pergunta assim pra ela. Era tipo assim, bate e volta. Aí ele, Deus. Ela, ah, me pegou, salvação, perdão. Aí ele fala assim, TikTok. Irmão, ela dá um sorriso daqui a aqui, ela. Minha vida. Se sua vida se resume a uma rede social, irmão. Fala pro seu, pro seu amigo adolescente que tá do seu lado. Se sua vida se resume a uma rede social, queridão. Você está precisando encontrar Jesus hoje. Você está precisando viver experiências, porque quem vive experiências com Jesus não deixa Jesus. Não estou falando de qualquer experiência não, meu irmão. A experiência da salvação, a experiência do batismo com o Espírito Santo, a experiência de você subir aqui e se batizar nas águas. Aleluia. Uma das experiências mais profundas que eu vivi com Deus. Vivi muitos momentos bons com Deus aqui nessa casa. Lá na Honório Bicalho. Depois na Montevidéu e aqui. Mas uma das experiências que mais me trouxeram transformação foi quando meu pai saiu de casa. Eu tinha 13 anos. Eu tinha a sua idade. Meu pai hoje é uma bênção, tá, gente? Mas na época meu pai saiu de casa e falou assim, fui. E a gente ficou anos sem ter contato com meu pai. A gente ficou anos sem encontrar meu pai, sem saber. E aquele momento ali eu fiquei vazia. Teve uma vez, irmãos, a gente já estava no templo novo. E eu lembro claramente, nosso pastor estava pregando. E eu estava sentada na galeria. Parece que ele estava pregando para mim, assim, ó. Na sua bigode. Você, que está aqui hoje. Falei, eu. Sou eu, Berma. Tá tudo dando errado para você. Eu aqui, ó. Jesus me encontrou aqui na curva. Irmão, quando você decide ouvir a voz de Jesus através de um profeta. Tem profeta aqui nessa casa, quando a palavra é pregada aqui nesse púlpito, é uma profecia sim. Só que você decide o quê? Tá bom aí. Entra culto, sai culto, entra conferência, sai conferência, e você continua dando o mesmo tipo de vida. Nada muda. Deixa eu te fazer uma pergunta. Qual foi o tema da conferência do ano passado? Gerações. Qual foi o versículo tema? Diminuiu, né? Eu vou te dizer. Salmo 145, versículo 4. Uma geração contará a outra as grandiosidades dos feitos de Deus. Olha que profundo, pastor Lucas. Esse tema. Eu estava lá em Corumbá assistindo vocês. Olha que profundo. Uma geração contará a outra as grandiosidades dos feitos de Deus. Em quem? Na tua vida, rapá. No que você vive. O que será da próxima geração se você tiver uma vida rasa, uma vida fraca, inconstante com Deus? A próxima geração precisa de você sarado, cheio do Espírito Santo, vibrando. Esses caras aceitam o desafio. Mas por quê?
porque viveram aquela experiência, viram Jesus. Onde não tinha peixe, agora tem. Que isso, irmão? Segunda coisa que acontece aqui. Jesus faz uma proposta irrecusável. Meu irmão, Jesus, eu já vi. Eu já vi o cara ali fazendo milagre. Eu já vi. Não tinha peixe, agora tem. Eu já vivi experiências. O que você faz agora? Aí Jesus fala assim: eu vou fazer de vocês. Meu irmão, se Jesus falasse pra mim, eu vou fazer de você, eu não quero nem saber o que ele vai fazer. Aqui, ó. Vai fazer o quê? Quero saber, eu tô indo, hein? Jesus chamou, eu tô topando. Eu vou fazer de você pescador de gente. E eu achei tão bonito. Eu tava conversando ontem com meu marido na cozinha sobre esse texto. E eu falei, Léo, olha que interessante. Olha que bacana. Jesus chegou para os caras que eram pescadores, pastor Dilton, e fala na mesma linguagem dos caras. Eu vou fazer de vocês pescadores de gente, de vidas, de almas, de homens. Eu vou fazer isso com vocês. Cara, eu falei, Jesus se comunica com os caras para eles entenderem que ele iria fazer o quê? Mudança de foco. Você não vai mais pegar peixe, não. Você vai pegar as suas habilidades. Dá um cutucão bem forte com esse dedão de profeta aqui no ombro do teu irmão, mas para machucar, assim, com força, brabeza. Fala assim, Jesus vai pegar as tuas habilidades. Jesus vai pegar as tuas habilidades. Jesus vai pegar as tuas habilidades. Aquilo que ninguém diz. Jesus vai pegar alguém que está na economia, alguém que está na mídia, nas artes, na política, na família, na religião. Jesus vai pegar as tuas habilidades. Jesus vai pegar as tuas habilidades e vai te usar. Ele precisa de você pronto, preparado. Ele vai usar as tuas habilidades. Você sabe o seu monte? Você sabe para aquilo que Deus te chamou? Eu achei interessante que alguns anos atrás veio um pastor aqui, John Wenlow, falou sobre isso. E o nosso pastor já prega sobre isso há uns 250 anos, né, pastor? Sim, tempinho. Que Jesus vai te usar na área que você, que queima dentro de você, que arde dentro de você. O teu propósito, ele precisa ser desenvolvido, o teu talento precisa ser desenvolvido. E olha, eu vou te falar, ele pode ser desenvolvido aqui. Dentro dessa casa. Enquanto líder de adolescentes aqui, eu vi a gente vendo adolescentes se destacando. Eu vejo hoje o pastor Lucas tendo essa preocupação de olhar quem é o cara que tá aí. Cadê Pedrinho que fala de política, que gosta, nananã, que estava aqui? Cadê? Quem é a pessoa que está envolvida com mídia, que tem a facilidade para as artes? A gente tem isso aqui nessa igreja. Se você chegar sexta-feira lá no templo antigo, está lotado de adolescente desenvolvendo as suas habilidades para ser usado por Deus. Conforme o seu chamado. Está esperando o quê, irmão? Para de arrumar desculpa. Para de arrumar desculpinha. Agora deixa eu te falar. Jesus mudou ali o foco desse cara. Falou assim, ó. Não mais pescador de peixe. Agora pescador de gente. Eu fui pesquisar, gente. Eu sou meio curiosinha. Você sabe o que significa pescador? Aquele que vem. Também. Só que a palavra pescador, olha que interessante. É aquele que captura algo vivo.
Aí eu, calma aí, gente. Vamos conversar aqui direitinho. Aquele que captura algo vivo. Então Jesus não quer mais que eles capturem os peixes vivos, que tem que pescar. O peixe, meu irmão, se tu tá pescando algo morto, não é pescaria? É o quê? Desova. Né? Se tu tá pescando alguém morto, é o quê, gente? Não dá. Não é rabecão. Né? Tu vai ser discípulo, tu vai ser um pescador. Aquele que captura algo vivo. Aí, o Espírito Santo me lembrou uma passagem lá em Gálatas, capítulo 5, versículo 24, que diz assim. E os que são de Cristo Jesus crucificaram a sua carne com as suas paixões e concupiscências. Mataram a sua carne. Os que são de Cristo mataram a sua carne. Eu falei, Jesus, dá uma melhorada aí, que eu sou meio devagar. Como é que é esse negócio de ser pescador? Porque os caras, eles dominavam a técnica. Eles sabiam que para pescar, tinha como pescar de anzol, tinha como pescar de rede, tinha como pescar de arpão. Tinha um monte de tipo de pescador, eles sabiam que tinha que tirar a rede ali, lavar a rede, limpar, para não estragar, para não ficar com peixe podre ali, e no dia seguinte estar estragado. Eles já sabiam todas as técnicas. Jesus pega você, que está curado, que está vivendo experiências, que está cheio do Espírito Santo, manda você lá para fora. Para capturar a gente viva. Para capturar a gente viva. Porque lá fora todo mundo acha que está vivo. Eu posso fazer o que eu quero. Eu posso, aqui eu posso beijar. Aqui eu posso transar. Aqui eu posso fazer sexo com minha namorada. Aqui eu posso ter vários namorados. Aqui eu posso beijar todo mundo. Dentro da igreja, o pessoal às vezes acha que pode também. Mas não pode, hein, gente? Beijar todo não pode. Tem que escolher uma só. Tá? Só pra lembrar você, que eu sei que você sabe. E a pessoa acha que tá vivo. Olha a vida que eu tenho. Que vida maravilhosa. Como eu tô vivo. Como eu tô linda. E Jesus coloca você lá. Na tua escola. Dentro da tua casa. No teu estágio. Na tua rua. Lá onde você joga futebol. Pra pescar essa galera que tá viva. Mas o convite pra elas é para morrer. Morrer para o mundo e viver um novo tempo com Deus. Dá mais a cutucadinha com o dedinho de profeta. Dedinho bem duro para machucar, para deixar roxo. No final, até o final você fica roxinho aqui, ó. Você é uma gracinha. Um beijinho aqui da tia Tanaka. Você quer mesmo ser pescador? O que é ser pescador aqui, gente? Yuhuu! Uhul! Cantou porão, pão, pão, tava todo animado. Quem quer ser pescador? Uhul! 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 Quem quer ser pescador? Último ponto. Quer ser pescador? A última parte aqui. A observação. Na última parte do versículo diz que eles deixaram tudo. Quem quer ser pescador? É? Mas o que que tudo? Que tudo é esse? Que tudo é esse, Pastor Lucas? Sabes? Não sabia, mas agora eu sei. Que tudo é esse? Lá em Mateus 4:20 diz que Pedro e André deixaram as redes. O tudo, uma das coisas desse tudo, eram as redes. As redes, como eu já falei aqui, que prendiam esses caras, que faziam eles gastarem tempo, voltavam da pesca que estava ali e tinha que consertar algum buraco que estava ali para o peixe não fugir. Tinha que consertar ali. Tinha que gastar tempo.
mal comparando. O que que tem prendido você para você não exercer o teu propósito, o teu chamado, a tua missão? Será que tem alguma rede que tem prendido você? Pastor Silas, eu vi uma pesquisa novinha, em folha. Foi feita pela os Adolescentes Batistas Cariocas, ABC. Sabe qual é a média de um adolescente nas redes sociais? Sabe qual é, pastor Dilton? Marromeno. Então, não chute. Às 8 horas. Chutaste bem, pastor. 9 horas e 28 minutos. 9 horas e 28 minutos. Eu falei assim, tem uma conta aqui que não tá fechando aqui então, hein? Tem uma continha aqui que não tá fechando. Eu quero saber, pastor, qual a hora que esse cara toma banho? Qual a hora que esse cara come? Qual é esse cara que ele estuda? Aí fica um bando de adolescente. O que, que vai cair na prova? Não sei. Domingo. Acaba o culto, você chega na igreja. Tem algum pai e mãe de adolescente aqui em nome de Jesus? Eu acho que você nunca deve ter passado por essa situação. Ô mãe, tem que comprar uma folha de papel máximo para entregar o trabalho amanhã. Tem que comprar uma cartolina para fazer o trabalho amanhã. Isso são coisas que acontecem nas casas brasileiras, não é, minhas filhas? De vez em quando. De vez em quando. Os caras ficam desligados, desconectados. Por quê? Estão vivendo uma vida dupla. Não se entrega por inteiro para nada. Vai namorar. Tá junto, no mesmo lugar, mas não tá. Oi, oi. Tudo bem? Tudo bom. Outro dia eu vi um casalzinho novinho. Falei, tá namorando para quê, gente? Os dois num banquinho sentado, um de costas pro outro. Foi ser namoro agora? Na minha época não era assim não, diferente. Não vive completamente. Aí sabe o que acontece? Sabe o que acontece? Você não vive completamente para Jesus. Porque na hora que você tem que estar aqui, tem gente que tá aí mexendo no celular agorinha mesmo. E aí, o que que acontece? Pedro e André deixaram as redes que o aprisionavam. E Tiago e João deixaram duas coisas para trás. O barco e o pai. O barco eu entendi que valia muito para esses caras. Porque era onde levava os caras para o meio do mar. Para esses caras poderem pescar, era o que trazia sustento para eles. Você está preparado para ouvir o chamado de Jesus? E crer que Ele vai te sustentar? E crer que Ele vai te levar e vai te garantir? E a última coisa que eles deixaram foi o pai. Você, opa, na minha casa tá fácil para deixar o pai aí, Vanessa? Maneira essa parte aí de deixar o pai, já pode ser hoje? Né, adolescente? Você não sabe respeitar o seu pai, não sabe respeitar a sua mãe. Até um versículo lá na Bíblia, né? Você já sabe de qual, como é que é? Ah, você sabe, não precisa nem falar. Honra teu pai e tua mãe, para que seus dias se prolonguem na face da terra. Pergunta pro seu amigo assim, quer morrer cedo, amor? Não, né? Honra papai e mamãe que vai dar bom para você. Mas eles deixaram o barco, deixaram os bens físicos, aquilo que trazia sustento, e deixaram o pai. Aí eu fiquei curiosa, eu falei, mas por que que tinha que deixar pai? Aí deixa eu te dar uma explicação aqui, bem rápida para a gente orar. Olha que interessante. Nessa época aqui, os caras seguiam os ofícios dos seus pais. Tu é o quê? Pescador? Teu pai é pescador. Ah, sabia. Tu é o quê? Cobrador de impostos?
Normalmente era isso. Vai ser cobrador de imposto. Profissão boa, hein? Que você é? Carpinteiro? Ah, vai ser carpinteiro. Porque os filhos aprendiam o ofício dos pais, se envolviam ali emocionalmente, repetiam a história dos seus pais. Hoje você precisa entender que para ser discípulo de Jesus, você precisa ter experiências com Deus. Experiências das mais profundas, né? Viver nessa coisa rasa, nesse oba-oba, que maneiro, que legal. Mas viver intensamente a sua adolescência com Deus. Você precisa entender que você precisa aceitar a proposta de Jesus, de seguir Jesus, de ser pescador de vidas, de usar os teus dons, os teus talentos, as tuas habilidades para seguir Jesus. E você precisa deixar aquilo que te prende. Redes. Quais são as redes que têm te aprisionado? Você tem que deixar algum tipo de barco? Ou você precisa deixar essa história que te prende ao teu passado? Eu vou terminar. Mas eu preciso compartilhar com vocês que eu fui uma menina criada aqui nessa igreja. E como eu compartilhei já, eu tinha 13 anos quando os meus pais se separaram. E eu já estava casada. Infelizmente, meu pai não entrou comigo na igreja. É alguma tristeza que eu carrego. Dos 13 até os 22 anos, quando eu encontrei essa bênção de Deus para casar comigo. Ele é quietinho, caladinho, mas pensa num cara top. Eu falo para ele, meu filho, com a tua inteligência, olha, vou te falar, irmão. Ah, Jesus, eu não olhava nem na cara de ninguém, eu ia ser metido demais. Eu ia falar, fala comigo não, que eu sou muito inteligente para falar contigo. Né? Por isso que a gente tem que ser o quê? Esforçado. Tem os inteligentes e os esforçados, né, gente? Quando eu casei com o Léo, o Espírito Santo começou a falar ao meu coração: perdoe o seu pai. Perdoe o seu pai. Léo foi transferido para Rio Grande. Nós moramos 2 anos lá e essa voz ecoava dentro do meu coração: perdoe o seu pai. Aí eu, dentro do meu coração, falei assim: mas eu não fiz nada, gente. Foi ele que fez, ele que tem que vir atrás de mim. Não vou atrás dele, não. Nós voltamos de Rio Grande. Aí um belo dia, para resumir, resumidão da história, o Espírito Santo falou assim: eu quero te usar. Eu quero usar os teus dons, os teus talentos que eu te dei. Você aceita? Deixa o pai. Deixa a tua história para trás. Deixa o passado para trás. E eu tomei uma decisão naquele dia. Eu morava na Ilha do Governador. Peguei meu carrinho. Fui parar em Niterói. Cheguei na casa da minha irmã morava em Niterói na época. Eu falei: desce aí. Minha irmã estava com o Mateus pequenininho e eu com a Débora, tinha uns 3, 4 meses. Falei: desce aí. Ela: a gente vai aonde? Falei: vai na casa do meu pai. Falei: a gente nem sabe onde ele está morando. Falei: entra no carro, que se não for hoje, não vai ser nunca mais. Ela entrou dentro daquele carro. Aí eu lembrava que minha avó morava aqui, ó, no Quitungo. Cadê a galera do Quitungo? Ó, tem uma galera do Quitungo aí, lugar bom. Nananana, nanana. Ali tá maneiro pra caramba, Quitungo. Estacionei lá embaixo, tem uma igreja católica ali, estacionei lá embaixo. Comecei a subir, eu com Débora no colo, minha irmã com o Mateus. Conhece o Paulinho taxista? Conhece o Paulinho taxista? Conhece o Paulinho taxista? Conhece? Ei, conhece o Paulinho taxista? Não, lá, me não conhece. Conhece o Paulinho taxista? Conhece o Paulinho taxista? Cheguei numa barbearia, irmão, todo homem corta cabelo, não é não, pastor Gabriel? Eu falei: conhece o Paulinho taxista? Ele é filho do seu Nonô.
da dona Iracema. Olha, um Paulinho taxista eu não conheço, não. Mas, meu irmão, idoso dentro de comunidade geral conhece. Falei assim, ó, mas o seu nono e dona Iracema mora aqui, ó. Eu tava a menos de 10 metros da casa do meu pai. É ali, ó. É, minha irmã. A gente vai bater lá e vai dizer o quê? Eu falei assim, oi! Suzu, vem! Estamos aqui, hein? Cheguei lá. Pá, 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 pá. Quem abriu? Minha avó paterna. Bênção de Deus. Oi, vó, tá assistindo? Tomara que não. Brincadeira, minha avó parceira, você tá com 90 anos. E aí, minha avó, Vanessa, Cristiane, anos, quase 12 anos depois, o que vocês estão fazendo aqui? Eu falei, vó, eu vim deixar meu pai. Vem o quê? Eu quero falar com meu pai. Seu pai está trabalhando, seu pai comprou uma Kombi, aí meu pai sempre teve Kombi, né, pastor Silas? Sempre teve Kombi e levava os negócios daqui para lá para o teatro, que a gente tinha um trabalho no teatro Brigitte, lá no centro, e vai e volta, aquela coisa toda. Meu pai chegou naquele dia. Quando ele entrou dentro daquela casa, ele olhou para mim, para minha irmã. Falou, o que vocês estão fazendo aqui? Eu falei, pai, você é meu pai. Lembra? Eu sou sua filha. E eu vim aqui te liberar. Liberar todo trauma, toda palavra que foi maldita contra a minha vida. Porque eu quero viver todos os projetos de Deus para a minha vida. Eu não abro mão de nada. De nada. Eu quero viver tudo, exatamente tudo. Fica de pé no seu lugar, em nome de Jesus.